bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje nós vamos levar vocês para conhecer o porto junto com a gente. Vamos pegar um Uber aqui de casa até a estação de comboio, que é o nosso trem aí no Brasil. E a viagem vai demorar mais ou menos uma hora até lá. Então vamos aproveitar esse dia de sol e vamos junto, que eu quero levar vocês para conhecer o porto com a gente. Chegamos na estação de Braga. Eu já tenho um cartão para usar no comboio, né? Vou comprar só a passagem, vou recarregar meu cartão. E Coração vai comprar o cartão e... O cartão e a passagem. O cartão e a passagem. Vamos descobrir agora quanto é que fica, mais ou menos, o bilhete. Tivemos que comprar dois cartões, porque o que eu tinha não valeu. Ainda tem uma passagem para uma cidade. E eu não sei por que não valeu, não tive como comprar outra passagem aqui. Mas o cartão saiu 50 cêntimos. E cada passagem de Braga para Porto ficou... Tudo deu 7,40 cada um, para cada um. Então ficou 14,80, dois cartões, mais passagem de ida e volta para o porto. Chegamos na estação de São Bento e a gente fica olhando as paradas ali, ó. Logo em cima, nós ficamos olhando as paradas. Muita gente. E olha que feio, gente. Bicharam todo o comboio. Por isso eu nem filmei pra vocês. Olha, tava tudo escuro dentro do comboio. No sentido de não dá pra ver as paisagens, infelizmente. Mas enfim, vamos pra o que... pra parte boa, né? Logo quando você desce do comboio, tem aqueles azulejos bem famosos e bonitos do outro lado dessa parede. Aqui do lado direito tem banheiros. Lembrando que você tem que ter 50 cêntimos para pagar o banheiro, tá? Para usar 50 por pessoa. Aqui no porto tem duas estações de comboio. Então você tem que ficar atento se você vai descer na estação de São Bento, que é a que nós estamos agora, que é uma das mais famosas e considerada uma das mais bonitas de Portugal e do mundo. A estação conta com 20 mil azulejos pintados à mão pelo pintor Jorge Colasso. E por mais que ele trabalhasse diariamente, sem parar, vamos dizer assim, ele demorou 11 anos para pintar todos os 20 mil azulejos que tem aqui. Na época, ele não contava com as portas e janelas, então vai ter algumas falhas na história. Porque esses azulejos tá contando diversas histórias aqui de Portugal, como batalhas, como a realeza chegando. Vou virar a câmera para vocês verem o quanto é bonito, o quanto é detalhado e o quanto foi trabalhoso também fazer isso. Realmente uma arte em azulejos, que é uma das maiores características aqui de Portugal, que são as pinturas em azulejos. Ele não contou com as portas e janelas, então por isso tem as faltas na história, aqui na continuação dos azulejos. Ali podemos ver batalhas naquela parede. Aqui, acredito que uma procissão. Aqui já tem a lida, né? O pessoal trabalhando. Daquele lado ali podemos ver a realeza chegando. Aqui no porto, e no momento que eles chegaram tinha muita sujeira na rua, muita. Aí o que é que o pessoal fez para poder meio que, como é que eu posso dizer, maquiar a situação da sujeira? Eles jogaram pétalas de flores no chão para a realeza passar, ó. Como vocês podem ver, tá vendo, Coração, que ali tem várias coisas no chão e embaixo a batalha. Vamos lá mais perto. Ali que eu falei, tá vendo as flores na pintura? Porque a cidade tava muito suja quando eles chegaram, então fizeram isso pra receber a realeza. Ali os festivos, olha, do pessoal mais humilde, eu acredito, porque ó, ali tem os trabalhadores cansados, tem a mãezinha com o bebê, tem a barraquinha de vendas, ó. E aqui já os festivais. São muitos detalhes, muitos. E aqui em cima no teto tem os principais locais que fazem divisa, eu acredito. Se eu estiver falando alguma bobagem, vocês me corrigem aqui nos comentários. Que divide aqui, que é aqui do porto, né? Que é o Minho e o... Douro. Qual? Douro.
Dovro. Dovro. Não ouvi, nunca ouvi falar nesse, tá? Olha que lindo, gente. Lotado a cidade, cheio de ônibus de turismo. E lembre-se de vir super confortável. Por quê? Tudo aqui tem muita ladeira. Olha como a gente veio, ó. Tênisinho, muita ladeira. Ou seja, não adianta vir querer dar o close não, né, coração? Não. Aqui é a pé mesmo. Tem que andar na rua. Olha o trânsito aqui, ó. Isso, olha o trânsito. Olha as ladeiras também, olha só. Aqui já tem uma feirinha de artesanato. Logo quando sai. Logo quando você sai da catedral. Vamos começar a nossa coleção de imã de geladeira de novo? Não, que a gente se muda demais. e as nossas mudanças é sempre de um país para o outro. Agora a gente vai se aquietar. É, agora vamos se aquietar. Já tivemos de deixar vários imãs no Brasil. Todos os imãs lá dos Estados Unidos a gente deixou no Brasil. Pois é, então não vamos se iludir com isso não. Olha quanto tem aqui de pássaro. Tuk-tuk. Mas nós vamos andar por aqui de pec-tuk. Pec-lute aqui, pec-lute. Ai, como é lindo, hein, coração? É, muito bonito. Parece que eu tô num filme de princesa. Olha ali o castelo. Parece. Sempre com muitos grupos de turistas. Cansei já. Já cansou? É, sedentário que sofre, viu? Vamos tomar uma cerveja. Bora, tomar um vinho, tem que tomar um vinho. Ver o pôr do sol e tomar vinho. Quero andar naquele trem ali. Ei, coração, tomar um vinho vendo o pôr do sol. Vamos. Então pronto. 8 horas da noite. Ah, é verdade, tá escurecendo 8 da noite. Mas vai dar certo, vai dar certo. A Catedral da Sé do Porto, em Portugal, é uma joia arquitetônica que conta séculos de história. Construída no século XII, é uma das mais antigas e importantes catedrais de Portugal. Ao longo dos anos, passou por diversas modificações, refletindo diferentes estilos, como o gótico e o barroco. Localizada no coração da cidade do Porto, no topo de uma colina, oferece vistas deslumbrantes da cidade do Rio Douro. Além de sua importância como centro religioso, a Sé do Porto é um símbolo histórico e cultural. Andando e aí vai passando por várias ruínas, na verdade nem rua, as vielas mesmo, ó. Só que isso aqui é cheio de casinhas, uma em cima da outra, tipo apartamentos, só que muito pequenininhos, muito, muito mesmo. Esses aqui estão até grandes, ó. Mas ali atrás tinha umas janelinhas, umas portinhas, parecendo casa de boneca. Se por acaso você veio vir aqui para um hostel, para um hotel, enfim, e quer lavar sua roupa por conta própria, ou resolveu ficar mais dias e aí vai precisar lavar a roupa, tem também lavanderias pelas ruas. É só pesquisar no Google. Tô cansada, gente, é muita ladeira. Como eu disse a vocês, venham confortável. Eu ia vir de vestidinho, de salto, bem patricona, bem patricinha, mas usei a inteligência, né? Porque essa ideia ia ser de Jerico. Então eu vim bem confortável, tênis o mais confortável possível, porque ó, só ladeira. Se você precisar sacar dinheiro em algum momento, tem vários caixas assim, ó, pelas ruas, onde você pode sacar seu dinheiro tranquilamente, que não tem perigo. Outra coisa, vocês não se assustem se virem carros nas calçadas. É bem comum aqui em Portugal. Eu achei super estranho quando eu cheguei, mas é normal para eles estacionar em cima da calçada. Eu acredito que aqui deva ser mais proibido, né? Porque tem um fluxo muito grande de pessoas. Porém, acontece. E olha, vários cafés, restaurantes. Thank you.
tomar sorvete antes do almoço. Pra gente não tem regra essa de ter que comer sobremesa depois, não, gente. A gente come na hora que dá vontade. Toda hora é hora, né? Toda hora é hora. Obrigada. Obrigada, boa tarde. Agora vamos tomar. Vamos sentar aqui para tomar um sorvetinho gelado. Mostra aí o sorvete. Em frente ao. Como é o nome desse aqui, Tança? É a Torre dos Clérigos. Torre dos Clérigos. E eu escolhi café, eu e Jonathan, né? Café, pistache e um pouco de chocolate também para experimentar. Vamos ver. Ficou 5,20 o sorvete pequeno, né? O gelado pequeno. Vem bastante, ó. Vem bastante sorvete gelado. Vem bastante, dá pra dividir. A não ser que você queira mesmo. E a água também. Junto com a água ficou 5,20. Vou experimentar agora. Nossa, ela botou muito de palhinha. Café agora. Vai gostar, Jonathan. Tem um gosto forte de café, uma delícia. Outra vez nós tomamos um de café, só que mal dava para saber que era de café. Esse não, esse aqui tá delícia, delícia. Aprovado? Aprovadíssimo. Eu vim conhecer pistache, minha gente, aqui em Portugal. Eu nunca tinha comido porque no Brasil é muito caro, né? E meio que ele se popularizou ano passado, pelo menos pra mim. E me apaixonei. Pistache, pra quem não sabe, é tipo uma... Nozes não, é tipo uma... Semente? É da família das castanhas ali, das nozes. Não sei exatamente, mas é disso, é uma... É semente? Não sei, gente, deixa aqui nos comentários. Tipo uma noz, só que aí ela é moída e tal, e dá pra fazer várias coisas, e estão usando muito pros doces. E é uma delícia. Por aqui pelo porto, você também vai encontrar belíssimos parques. Olha que lindo. Olha que dia lindo. Olha esse verde. Aqui tem um, e logo aqui desse outro lado tem outro, ó. Tem várias pessoas ali deitadas, aproveitando o sol. Acabou o inverno, uhul! E aí estão ali aproveitando, deitado na grama. É isso, relaxando. É isso, eu amo. Eu amo, eu tô amando o Porto. Tô achando belíssimo, assim. Não esperava. Na verdade, eu esperava, né? Mas me surpreendeu, é isso que eu quero dizer. E ainda nem vi a ponte, né? Que dizem que é um dos lugares mais bonitos daqui. Temos um jardim de oliveiras, olha que lindas. Linda, linda, lindas. As oliveiras são uma das árvores mais antigas que existe, né? Sua longevidade chega até 2000 anos. Ou seja, tem história, viu? Essas bichinhas aqui têm histórias, olha. Elas são pequenininhas mesmo. Não são muito altas. E são lindas. O pessoal tá aqui lendo livro embaixo delas, fazendo piquenique também, tomando vinho. Uma delícia. Um dos locais mais esperados por nós pra gente visitar é a Livraria do Lelo, que fica aqui em frente ao Jardim das Oliveiras. Ela foi criada em 1906 e já foi palco para inspirações de vários escritores, inclusive a escritora do filme Harry Potter, da saga Harry Potter. Tem várias coisas lá dentro, lembrando o filme, as escadarias. A escadaria da livraria, ela retratou no filme como se fossem aquelas escadas que ficam se movendo no filme. Sim, então assim, você entra lá e você lembra muito do filme, já que a inspiração da escritora foi aqui, né, na Livraria do Lelo. Só que, gente, a fila, vocês não estão entendendo, tá gigante, gigante. Talvez, será que vai dar pra gente voltar por aqui, por essa rua? Que aí a gente... Mas não vai baixar não essa fila. Não. Essa fila aqui não vai diminuir nem tão cedo. Então nós temos que avançar o dia, né? Como a gente viu, bate e volta. Mas como moramos aqui, próximo, não vai faltar oportunidade pra gente voltar. Vou mostrar
visitar com calma. Tá custando 8 euros agora a entrada na livraria. E as pessoas vêm mais pra cá pra tirar foto, fazer vídeo, do que realmente ler ou comprar algum livro. Se eu não me engane, não tenho certeza, esses 8 euros podem ser convertidos em desconto na compra de um livro. Então vale a pena, né? E vou mostrar pra vocês a fila e a parte da frente da livraria, né? Tem outro lugar que também foi inspiração pra ela, pra escrever o livro do Harry Potter, né? O livro não. O livro e o filme, né? A saga Harry Potter. Que fica lá em Braga. Até as roupas que eles usam na escola foi inspirada também na universidade aqui de Braga, se eu não me engano. É aqui do Porto. Mas lá em Braga tem um local que ela também ia pra escrever. E tem várias coisas que remetem ao filme. Então nós vamos gravar esse vídeo também de Braga. Aqui no canal tem um vídeo que a gente fez um passeio na Igreja do Bom Jesus. Comeu francesinha, né? Que é a comida típica daqui. Tá bem legal o vídeo também, mas ainda assim queremos ir fazer um vídeo completão lá em Braga. Só de Braga. Só de Braga. Mas agora vamos ver a livraria e seguir o passeio, né? Seguir nosso dia, que tem muita coisa ainda pra ver. Lá na ponta da rua. Então vamos deixar pra um dia, pra vir com mais calma. Aqui atrás de mim nós temos a Universidade do Porto. Aqui do outro lado já tem uma fonte belíssima para tirar várias fotos. Olha que linda. Ali atrás nós temos duas igrejas que são juntas. E no meio tem uma casa que chama Casa Secreta. Nós vamos lá agora ver se pode entrar, como é que é isso. Por que que chama Casa Secreta? E dizem que é a menor casa aqui do Porto. Então vamos lá. O que que a gente tá devendo para eles? É a livraria. Livraria. E agora a casa escondida. A visita. Essa aqui é a Igreja do Carmo. E essa aqui é a Igreja dos Carmelitas. São duas igrejas diferentes e a casa fica aqui no meio. Casa escondida entre as igrejas. Embora não exista uma história específica ou uma casa com esse nome oficial, essa descrição é frequentemente utilizada para descrever uma cena típica da arquitetura e da paisagem urbana do Porto. O Porto é conhecido por suas ruas estreitas e sinuosas, onde edifícios antigos se aglomeram lado a lado, muitas vezes criando composições visuais interessantes e inesperadas. Como vocês podem ver, tem uma obra aqui. Atrás, ó, tem uma obra aqui. E Portugal, o Porto e Portugal em si, tem crescido aceleradamente, né? O turismo aqui. Isso é ótimo para a economia, principalmente no verão, que é assim, aonde todo mundo vem, né? Que é a melhor estação. Mas tem um problema para as pessoas que vivem aqui. Tá ficando cada vez mais absurdo a questão dos aluguéis. Ou seja, a tendência é o país virar um país cada vez mais turístico, expandir muito, mas para quem vive aqui, tá um pouquinho preocupante a situação em relação a isso. Então, tomara, né, que fique bom para todos os lados. Tanto para parte de se ganhar o dinheiro, mas também para parte das pessoas que vivem aqui. Nós mesmos alugamos nosso apartamento, tem um vídeo aqui no canal. Achamos super caro porque o salário não condiz, né? O salário não acompanha os valores. E esse ano cresceu ainda mais, porque nós fechamos nosso apartamento no ano passado. Pegamos um valor, né? Pagamos um valor e esse ano já aumentou o valor de tudo. Então, vamos torcer para que
a situação fique boa em relação ao turismo, como está, né? Que cresça cada vez mais. Porém, também para quem vive aqui, é necessário algumas mudanças para que tudo ande junto. Chegamos no famoso McDonald's. Ah, Débora, mas McDonald's, calma, não é qualquer McDonald's, não. É o McDonald's que foi considerado o mais bonito da Europa. O jornalista Erison Jacobs visitou aqui o McDonald's em 2018 e ficou deslumbrado com os lustres, com a arquitetura, com a pastelaria que tem lá dentro. E ele é de uma das revistas mais famosas do mundo, que é qual? Business Insider. Business Insider. Então, por isso que ficou popularmente conhecida como o McDonald's mais bonito da Europa. Agora, vamos lá ver como que é lá dentro, se é chique mesmo assim, e mostrar pra vocês. Tá linda, né? Muito bonito. Vamos lá embaixo ver o que tem lá? Bora. Olha o tanto de lustre que tem ali. Aqui são os locais que você faz seu pedido. E lá na frente, aonde você pega, que tem aquela parte bem bonita. Eu não vou filmar. Detalhe ali na parede? Parece cobre, né? Parece cobre ali em cima. Eu tento sempre não apontar diretamente para as pessoas, pessoal, porque é um pouco deselegante, né? Vai que a pessoa não goste. Então, eu fico sempre apontando para o coração, mas que vocês consigam ver os detalhes. E olha a escada. Tem um detalhe em dourado, uma coisa meio girando. Achei bem bonito. Vamos ver aqui embaixo. Aqui embaixo é mais um refeitório mesmo. Fala o motivo aqui que não vamos comer. Primeiro que a gente tem medo de dar piriri enquanto estamos na rua no calor. E também porque a gente quer comer algo típico daqui de Portugal para mostrar para vocês, né? De entrada pedimos esse patezinho de sardinhas e vamos escolher ainda. Na verdade eu já escolhi, eu vou de francesinha. O coração tá pensando. Experimenta aí para dizer pra gente que aqui azeitona ele não gosta. Eu vou pegar essa azeitona. Bom? Sério? E quando ele faz essa cara de dor é porque tá gostoso mesmo, viu? Experimenta. De prato principal, pedimos francesinha. Eu já tinha escolhido, o Jonathan foi também de francesinha, porque nós comemos e amamos. E aí, entre as comidas, escolhemos esse. E uma curiosidade desse prato que eu tinha, é por que o nome francesinha e como ele surgiu. Ele foi feito por um chef, uma namorada que ele tinha da França, e ele acabou colocando o nome do prato de francesinha. Ele lembrava dela quando ele comia esse prato. Então, ele é um prato típico de todo Portugal, mas especificamente aqui do Porto. Do Porto. A francesinha. Do norte, é isso, do norte. Vem pão de torrada, vem carne, bife, né? Um bife de carne. Aí você pode colocar, também modificar para frango, tem vegetariano também. Camarão. É, mas a tradicional é bife de carne. O que mais? Linguiça. Linguiça, bacon. Bacon. Queijo. Muito queijo. Muito molho. Muito molho. Uma piscina de molho, ó. E o ovo em cima. E o ovo com a gema mole em cima. Aí acompanha a batata frita. Normalmente é batata frita ou aquelas rústicas, né? Eu prefiro rústica, né? Eu também prefiro rústica, tanto que a gente não comeu. É. Nossa conta no restaurante ficou 33, foi 12,50 cada francesinha. O patê ficou 3,50, uma coca de 2 euros e uma água de 1,5 litros que bebemos. Deu 33. O preço foi um preço bom. E agora nós vamos tomar um cafezinho na pastelaria mais famosa aqui do Porto, que se chama Manteigaria. Peguei 3 pastéis de nata. E daí você pode escolher colocar canela
ou só açúcar, ou canela e açúcar, ou não colocar nada também, ó. Ele é assim aí, eu gosto com canela. Vai querer coração com canela? Obrigada. O café nós não gostamos, porque não tem gelo. O café gelado, não sei o quente, né, mas o gelado a gente não gostou. E foi 3h30, só o café. Tô aqui comendo um pastel de nata e aí lembrei. Vocês têm que lembrar de não respirar perto da panela, viu, minha gente? Senão vai entrar todo o nariz com vocês. Tem que morder, prender na respiração. A Mantegaria é uma fábrica de pastéis de nata. E antes eu me questionava se era pastel de Belém. Só que eu descobri que só pode falar que é pastel de Belém quando você come em Belém, entendeu? Então se você comer lá em Belém, é pastel de Belém. Mas se você comer em qualquer outro lugar, é pastel de nata. E é bom que aqui a gente vê fabricando, ó, vê as mulheres fazendo ali os pastéis e não param, porque é super movimentado aqui. Gigantes, olha que lindos. Aqui é o mercado público do Porto, ele é gigante. E olha só como é bonito. Tudo bem organizado, bem limpinho. Vamos dar uma volta agora e ver o que é que tem por aqui. Tá bem lotado, até arrependi um pouco de não ter comido por aqui, ter almoçado aqui, que eu acredito que deve ter umas coisas bem gostosas. Tem salada de frutas, já tô vendo. Muitas frutas. Quero ver se tem peixe fresco. Caramba, olha o tamanho desse morango. Maravilhoso. E vai até lá no fim, ó. Lá no fim tem flores. São 1, 2, 3, 4, 5... uns 6 ou 7 corredor. Ali são os pães. Vamos por ali, coração. Olha só. Aqui não, aqui são os frios, né? Pães. Aqui é a área de padaria, ó. Pãezinhos aqui, salgados. Aqui tem flores. Tem flores dos dois lados. O que deixa o mercado bem bonito, né? Cheiroso também. Você passa, é um cheiro de flor. Daqui a pouco é um cheiro de frutas. Se quiser, dá pra tomar um suquinho também. Olha como é bonito. Tem uns banheiros pra cá. Tem até elevador. Nossa, é enorme. Enorme. Olha, tudo fresquinho aqui, ó. Peixes, mariscos, olha que lindo esse. E daí você pede pra preparar. Ó, você pode pedir pra preparar e você come com um vinho. Olha, 5 euros o espeto. E tá aberto, eu achava que era um vidro. Olha, que cheiro maravilhoso, meu Deus. Olha esse. Bem diferente. Cheiroso demais, ali você pode comprar o peixe. Tudo muito fresco, gente. E é um cheiro assim bom, né? É. Um cheiro de vontade de comer. Aqui tem os... Tem bacalhau. Olha, vem cá. Goiabada. É não, é muxama de atum. Eu achando que era goiabada. Temos castanhas. Gente, e a comida aqui é muito fresca. Muito. Olha aqui que lindo. Aqui em cima. Parece um palácio. Se brincar, até era antes. Até era um palácio. Mais castanhas. Frutas secas. É isso. Queijos. Queijos, 5 euros. Isso tudo de queijo, sicone. E daí você pode pegar o seu queijo, você pode pegar o seu vinho e sair degustando pelo mercado. Chocolates. Ai, meu Deus. Você pode sair degustando pelo mercado enquanto olha tudo. Ó, geleia. O bom é que isso tudo é artesanal, né? Olha aqui a degustação de vinho.
Aí ele diz o vinho e o queijo que harmoniza. Vai provar não, coração? Você pode, porque hoje você não tá dirigindo? Quer não. O sol tá tão quente, gente. Tá tão quente que a gente veio de uma temporada de frio. Então, quando esquenta assim, a gente sente muito até acostumar novamente. É muito bonito, mas aqui, ó, a gente vê umas coisas meio abandonadas. Ali tem construção. Do outro lado, umas árvores de limão ali, eu acho. Mais uma arquitetura no estilo medieval. E aqui essa vista. Caramba, como tá lotado aquele... Todo mundo aproveitando. Mas eu vou te contar, viu? Hoje é o primeiro dia quente. Oficial. Oficial, quente. Mas já tá pegando fogo pra mim, viu? Rápido, viu? E tá tremendo. Olha. Ai, tremeu a ponte. Tremeu. Olha o tamanho daquele coração, daquele barco. Várias barraquinhas ali, ó. Gente do céu, tá lotado. Eu não consigo olhar muito pra baixo não, porque eu fico tonta. Ai. E aí, coração? O que achasse? Muito bonito. Acho que o pôr do sol, acho não, tenho certeza. O pôr do sol daqui dizem que é um dos mais lindos. Um dos mais bonitos aqui do norte, do Portugal. Eu falo do país inteiro, eu acho. É. Eu não sei qual que é o lado, mas um desses lados aqui, o nome do lugar, do bairro, é Ribeira. Igual lá Ribeira. Em Natal. Como deve ter em outros lugares também do Brasil, né? Chamado Ribeira. E olha, que bonito. Um desse rio aqui é o Rio Douro. Rio Douro. Olha que bonito. Ponte Dom Luiz. Vamos lá, doutor. Aqui é mais calmo. É. Ó, dá pra pegar uma bicicleta. E ficar por aqui. Tem esse verde. Deve ser o caminho de que é isso aí? Um bondinho pra subir. É. Como eu disse, tem muitas ladeiras, né? Então, aqui, ó, tem um espaço. Espaço não. Onde possa ser que seja um bondinho. Com certeza deve ser pra subir. Olha aqui. 15 minutos. 800 metros. Tá, tranquilo. Mas aí é uma subida, meu amigo. É uma subida, viu? Vocês treinem na esteira elevada. Quando forem vir pra cá, que vocês vão sentir. É isso que você fala. É isso que você não faz, isso sim. Aí hoje ele sentiu e ficou: ai, você anda muito rápido, você anda muito rápido. Sendo que eu só treino com a esteira no sentido elevado. Então, pra mim, eu não sinto. Tá vendo aí, ó? Lá em Lisboa é pior do que aqui. E a gente tá querendo ir daqui 2 dias. Vamos ver, né? Vamos ver. Se inscreve aí, gente, no canal. E aciona o sininho pra ser avisado, viu? Sempre que sai vídeo aqui, comenta, que dá uma força grande aqui pra gente no canal. E curte. Compartilha com alguém que você sabe que vai gostar do conteúdo. Tem informação burocrática, mas o nosso prazer mesmo é conhecer lugares e mostrar pra vocês. Dá dicas de lugares aí que vocês querem conhecer, pra a gente vai lá, visita e grava pra vocês. E também coisas do nosso dia a dia, né? Coisas boas e as coisas não tão boas também, a gente posta aqui. E hoje é uma coisa maravilhosa, que é o quê? Isso aqui, ó. Todo o nosso passeio, incluindo alimentação, sorvete, tudo que a gente comeu, que a gente gastou de comboio, ficou 70 euros, 71 quebradinhos, 70 euros. Então foi um preço bem bom, porque comemos bem,
Tomamos sorvete, tomamos café com pastel de nata, aproveitamos tudo. E eu amei conhecer o Porto, espero que vocês também tenham gostado. Se não for inscrito, gente, fortalece o canal, se inscreve. É isso, espero vocês no próximo vídeo. Beijo!